Way. Gelson Martins on the left-hand side, getting the better of Solovyovs. Latvian defence and midfield now camped inside their own penalty area. Defending deeper and deeper. Teasing ball in off the inside of the post. Font's initial header followed up by Ronaldo, who scores. Far from being an archetypal Cristiano Ronaldo goal. A headed tap in from 2 feet. On it, almost inevitably by Cristiano Ronaldo. His 72nd international goal. Well, you said it, they were getting deeper and deeper and deeper. Jose Font wins the first header, crashes off the post, and guess who? Always alive, he's alert, no one near him. And once it falls a yard from the goal, Ronaldo's on hand to head in and give Portugal the lead. It hasn't been great from them. Ronaldo. Aí vai o Ronaldo. Cédric. Coloca em Ricardo Quaresma. Pode ser o cruzamento perigoso e este é o golo. Portugal, outra vez, Cristiano Ronaldo. Golo do Portugal, 2-0. E quem haveria de ser? É o marcador do costume, é o 11º de Ronaldo nesta fase. Por dentro. Dedo de ouro de Fernando Santos. Entrou Quaresma, cruzou para o golo do Ronaldo. Aí é, costuma ser também o assistente do costume. Nem porque mais. Quaresma e Ronaldo entendem-se às mil maravilhas. É verdade que aqui há alguma fortuna na forma como Quaresma faz o cruzamento e acaba por ser o desvio ali no corpo do central Jagodinskis, que leva a bola até à cabeça de Ronaldo. Mas de qualquer forma é bom o envolvimento, a bola de Cédric para a subida de Quaresma, cruzamento. E depois a cabeça oportuna de Ronaldo. Descomplica-se o jogo a partir deste momento, porque Portugal está. Bem mais calados agora os adeptos da Letónia, João Pedro. Bem, também puderam, não é? Mas cada vez que o herói deles pega na bola. Grande recuperação ali de André Silva e pode ir para o golo. E aí está, excelente André Silva a recuperar. A iniciar aquilo que foi o ataque de Portugal e depois a concluir 3-0 para Portugal. Grande trabalho de André Silva, também ele um suspeito do costume a marcar. É o 6º golo para o avançado português nesta fase. E repara aqui, este é um momento que já há muito Portugal já devia ter apostado nele. A pressão nesta saída de bola da equipa da Letónia. A Letónia então na segunda parte, ou desde que está a perder, projetou muito os laterais neste momento de saída de bola e confia demasiado em Gorks para este momento do jogo. E Gorks, de facto, com a bola nos pés, faltam-lhe argumentos. A única coisa que ele faz é bater a bola longa na frente. Quando é pressionado, como aconteceu aqui, muito mérito do André Silva por ir à procura do Gorks. Não havia apoios próximos, os outros dois centrais estavam muito abertos junto à linha, precisamente para permitir a projeção ofensiva dos laterais.